Estamos a partir de agora conversando aqui com Gerson Panaroto, diretor de planejamento integrado aqui do SAMAI, nos falando desse investimento. Nós estamos falando no investimento de quanto aqui nessa nova área daqui do Parque da Imprensa, na área do tratamento. A gente tem um investimento na ordem de 5 milhões de reais aí desde que começou a ser feita essa modernização do Parque da Imprensa, que praticamente essa obra que a gente vai ativar agora, né? É a penúltima obra, digamos assim. Depois ainda tem o outro decantador no lado leste, né, que vai ter que ser feito em seguida. Mas o aporte todo de recursos aí, então, desde o início das obras, com a construção da nova casa de química, a construção da nova câmara de chegada, a reforma de filtros, reforma dos floculadores e agora dos decantadores, então, soma nessa ordem de 5 milhões de reais. Então, nós estamos falando aqui num sistema que tradicionalmente tinha sido realizado há mais de 40 anos na prática, que estava aí com o sistema que é, na prática, uma caixa com água, com outro sistema, e nós estamos modernizando, trazendo uma resposta quando começou lá 500 mil litros, 800, que nem agora, 900, e vamos passar para 1.100 litros por segundo, é isso? É, na verdade, assim, a estação de tratamento, quando ela foi projetada aí no final da década de 70, tinha alguns mecanismos aí que não foram previstos na época, não eram necessários e tal, mas até porque a vazão de tratamento ainda era pequena, né? Mas à medida que essa vazão vai crescendo e vai se aproximando então do final de projeto, digamos assim, da vazão total, tu precisa ir fazendo algumas adaptações. Num primeiro momento, o projeto previa a duplicação do sistema que tem hoje, né? O rebatimento dos tanques de floculação, de decantação e de filtração, que na verdade com as novas técnicas de tratamento acabaram não sendo necessárias. Entretanto, outras intervenções, né, outras adequações tiveram que ser feitas, que estão culminando agora então com essa última obra, né? Então nós estaremos agora nesse final de semana parando aí a distribuição de água aí para praticamente 70% da população. Isso quer dizer que a orientação que a gente passa é para o pessoal economizar o máximo, né, além de uma falta de chuva aí muito grande nos últimos tempos, é economizar, porque nós começamos no sábado às 16h, vamos interromper isso até quando? É, a nossa expectativa, claro, o início está marcado para as 16h, a nossa expectativa é de que até o meio-dia, o início da tarde de domingo, todas as frentes de trabalho, porque além do Parque da Imprensa aqui, a gente vai ter frentes nas adutoras, tanto na de água bruta como na distribuição de água tratada, que todos esses trabalhos estejam concluídos, então, até o início da tarde de domingo. Como depois tem o período de enchimento das adutoras, que vão estar vazias, tem o período de enchimento dos decantadores para início de tratamento, dos reservatórios, aqui onde a gente vai armazenar água para depois distribuir, isso leva até o início da noite, aí, começo da noite de domingo, para que se possa iniciar, então, a distribuição dessa água, né? E aí vem mais um belo tempo para normalizar a distribuição. É, exatamente. Claro que uma parada aí de mais de 24 horas, ela acaba secando, digamos assim, todas as redes da malha de distribuição. Então, até encher essa malha com as pressões normais de trabalho, ela vai ter, e tendo que ser feito manobras, né, no sistema para que chegue até por volta de terça, quarta-feira, a gente tenha tudo normalizado, né? Falando para a nossa população, além de todo esse trabalho que dá um certo transtorno, mas a gente está falando em água, está falando no bem mais precioso, junto com o ar que a gente respira no dia a dia para a sobrevivência da gente. E a valorização dessa comunidade, a gente está dando com a qualidade da água que está colocando na torneira lá de casa no dia a dia, né? O que está chegando na caixa de cada um é realmente uma água de qualidade que a gente tem que se orgulhar do trabalho que o SAMAI fez nos últimos tempos. É, exatamente, até é importante a gente dizer que aqui em Caxias um dos principais fatores também da qualidade da água é a preservação dos nossos mananciais, né? Então, quanto melhor for a sistemática de preservação do entorno da onde a gente tem a captação, né, a formação do lago, também a melhor qualidade de água bruta que chega na estação, uma maior facilidade, né, de tratamento, e uma água, apesar de ter que ser sem sabor, né? Mas é uma água saborosa, a água de Caxias, comparado com outras cidades, né? Na prática, a gente tem que se orgulhar. A gente fala muito do tratamento de esgoto, da qualidade da água. É o SAMAI realmente investindo em qualidade de vida. Quando a gente fala em SAMAI, está falando no que tem de melhor no dia a dia da nossa comunidade. E aqui é um investimento que você que paga imposto, vem, fiscaliza, olha, porque o dinheiro está sendo bem aplicado. E isso, para nós, é um prazer mostrar desenvolvimento, tecnologia agregada, trabalho de uma equipe que o SAMAI formou aqui. É uma autarquia realmente de primeiríssima linha que a gente tem em Caxias. Com profissionais
como Gerson Panaroto aqui, toda a equipe do SAMAI, trazendo investimento, trazendo qualidade, trazendo a resposta para a nossa comunidade. Gente nossa, fazendo uma comunidade de Caxias realmente mais qualificada.